Vamos que vamos, família RC Refrigeração, máquina de lavar Brastemp 7 quilos. Essa máquina é o seguinte, galerinha, placa danificada, membrana danificada e suporte da placa danificado, beleza? A tampa também estava ruim, quebrada, então a gente teve que substituí-la, botamos uma original, beleza? Se você quer ver esse vídeo completo para saber o que era, o passo a passo, como funciona, vai lá no nosso YouTube Gordinho da Refrigeração, dá essa moral de cria. Agora, tampinha nova, placa nova, tudo funcionando como manda o figurino, beleza pura? Se inscreve no nosso canal, dá essa força. Beijo do Gordo!